Secretário Executivo Liga Temporaise Zanio Tillman considera cancelamento do Congresso FFL Hanesan Lisaun Ida no exercício hori hadia iha Congresso Tirmai. Federação de Futebol Timor-Leste continua lá a dasa, foi em cancelamento do Congresso Nebe realize e Hotel Timor foi na Laisne, e a Nebe participa da sessão a muito cronograma ida no liderança Siracelo. Cancelamento do Congresso refere foi impacto do desenvolvimento do futebol e a Timor-Leste, inclui e o mundo internacional. Além de cancelamento do Congresso, implicamos a performance do jogador Sira, principalmente o jogador Seleção Nacional. Relaciona ao assunto referente, secretário executivo LFTV, Jânio Tillman, o jornalista e estádio municipal de Lili foi na Laisne, relata Cata. Cancelamento do Congresso, a missão e dano exercício, por dia e a Congresso firmai. Quando o cancelamento do Congresso nem não ainda né exercícios de né a federação precisa haré e também saia nessa moja lição ainda ba congresso retirar mais futebol leu a tua garantia situação ainda mais credível leu o Hakmate, que ter normas normais, também te espera cancelamento de sai lição e ele foi pausa e toam para as sessões 21, né? Ele halo reflexões, meditação e declean para todo o futuro de Diego ba futebol Timor-Leste e precisa de contribuições ao todo o Ninhan para lição e da Fonlais acontece cancelamento, né? A tua bela repete ba da la rua ou da la todo tu irmã e te precisa ir a conferência de mais civilizado conferência de que o todo ações 21 né sinti a nessa bela participa direta e ser minha voz e de ida em representações ser minha ação ser outro nebe a não em cancelamento de né saímos lição e também foi pausa e toam para a tubela ações. A sessão Sira Hall Reflexão, Tinan Ruanulo, né? Depois de Tinan Ruanulo, Itacara com futebol e Renan em destino, Itacara com a tua dirige e bairro destinação e Renan B. Zanio Tinan Mos acrescenta, sinto triste também jogador Seleção Nacional Balum, atualmente envolve em jogo comunitário. Pode continuar a lançar jogo no treino, também lá em Liga e a Railara. Ano em 2023, o Enhira jogo Liga pausa e Tuan, até agora, 2024. Oportunidade para jogador Sira Leija. E jogador da rua começa a participar, foi a inspiração, motivação para jogo comunitário Sira. Ano em Lalos, né, triste Tuan. Itacara, a Liga Timorense né, mantém minha existência, calendário da mais permanente ali. O Congresso Federação Futebol Timor-Leste RACIC se realiza fila fale, mas vê se dá a pronúncia da certeza russi em fratelli. E o Congresso mai, se há algum processo for, a nessa registração candidatura no CELTAM. Mine Valenti, Juras Magno, reportagem desportiva.